pessoal, meu nome é Rafael Moreira, tô aí para ensinar para vocês Switch from Side Big Spin. Switch from Side Big Spin é uma mistura de Switch Shove 360 com Switch Ollie de front. Você vai vir de base invertida como se fosse dar um Switch Shove, pressionando bastante o pé de trás e virando o corpo 180. Procure sempre olhar para o skate para você poder voltar na base. Isso é questão de treino, aperfeiçoar mais e aí sai mandando aí em vários lugares. É isso aí, espero que vocês aprendam a manobra e a questão de treino. Um abraço a todos aí.